À vontade, prove a nossa qualidade. Foi o guarda-la agora, chérie. Et sirva-se à vontade. Ce petit jour, e o hors d'œuvre. Veja se o serviço serve. É o serviço que tem vida. Observe se duvida. Tudo canta, tudo dança. Afinal, aqui a França. E a comida que é uma especialidade. Pegue o menu e veja. E agora esteja em sua casa. À vontade, à vontade. Ele foi bom e delicado, mas era mal e era tão mal educado. Foi tão gentil e tão cortês, por que será que não notei nenhuma vez? Eu reparei o seu olhar, e não tremeu quando chegou a me tocar. Não pode ser, que sensatez. Jamais alguém me olhou assim alguma vez. Ooh.
Ah!